Ce le farò a Rose? Yeah.
Faz tempo que eu não abro o mundo. Deixa eu amarrar você, cortar sua jugular e ficar só vendo. Vivo, morto, como prefere que eu te leve? Não vai dar pra me segurar mais. Não acredito que a Cassandra fez essa zona toda. Sangue de homem saudável. Mal posso esperar. Preciso de sangue. Quente, úmido e bem vermelho. Onde pensa que vai, pequenininho?